Então, é um dos grandes erros, né? É o próprio empresário se colocar como público-alvo do negócio dele. Por exemplo, uma vez a gente apresentou um plano de mídia para um cliente em que nesse plano de mídia continha rádio, né? Ou seja, a gente ia fazer propaganda no rádio do produto dele. E o cliente de repente vira e fala: nossa, mas rádio? Quem é que ouve rádio hoje em dia? Né? Então, assim, é um grande erro você se colocar como o público-alvo. Então, nesse caso, o cliente não ouvia rádio, então logo ele achou que ninguém mais ouvia rádio, né? Ninguém, nem o cliente dele, ou seja, ninguém. Então, esse é um grande erro. Por isso que deve-se fazer uma persona. O que, que é a persona? É o personagem semi-fictício do seu cliente ideal. Nesse caso, o que, que você tem que fazer? Uma pesquisa direta. Se você tiver essa condição, mandar perguntas pertinentes que vão fortalecer esse conhecimento do seu cliente ideal para o seu cliente atual. Você tem uma carteira de clientes, manda uma pesquisa, pede para que eles respondam. Com esses dados, né, com essas informações, você forma uma persona. E tem o jeito indireto. Que você vai para campo, no digital mesmo, ver o perfil de quem interagiu já com as suas postagens, ou vai pro perfil do concorrente, analisa quem respondeu comentários nas postagens dele, e aí você vai fuçando, vai identificando os hábitos, costumes, jeito de falar dessas pessoas e forma uma persona. É assim que se faz, beleza?